can't sell the same thing to the same old crowd forever. Malta, estou com uma voz sexy porque estou doentinho. Hoje? Tu parece-me, não te menosprezes, meu caro amigo. Ah. Tu parece-me que tens febre. Portanto, assim, eu vou ter aqui à mão, vou ter aqui à mão o microfone, que é para... Não confundas o microfone com o termómetro retal, meu caro amigo. Não. Olha, não, nunca foi uma coisa que eu gostasse, sinceramente. Acho que sempre fez uma confusão, filha da puta. Quando era novo e não sei o quê... Achei sempre aquilo um bocadinho coisa. É a minha sensibilidade. É só para um lado e pronto. Okay. Mas tu, respeito quem gosta, mas pronto. Tu tiravas a temperatura com um termómetro retal? Quando tinha 4 anos, se calhar, ou 3. E lembras-te disso? Não me lembro disso. A minha mãe é que dizia que era o fim do mundo em cuecas. Pronto. Ou sem cuecas. Sem cuecas. Para a frente. Não ia dar. Então, malta, como é? Vamos a penaltis outra vez? É que a terceira pode ser que consigamos. Oh, meu Deus. Porra, fogo. Nós temos uma lapata com os penaltis que eu vou-te dizer uma coisa. Já vão duas, não é? Nem com os grandes, nem com os pequenos, nem com coisa nenhuma, Jesus Senhor. Fogo. Sim, com os grandes foi com o Chelsea, com os pequenos com o Sporting. Isso foi uma tristeza. Exatamente, claro. Os grandes foi com o Chelsea, com os pequenos com o Sporting. Eu, por acaso, não vi, como vocês, de certeza, acompanharam a minha odisseia de hoje. Não vi nada do jogo, quase nada do jogo dos putos. Mas foi merecido, nem por isso. Ou melhor, eu sei que tivemos a perder, depois viramos o resultado, depois eles marcaram outra vez. Acho que atacamos o suficiente, acho que fizemos o suficiente para levar de vencida à coisa. Não ficamos atrás deles, mas eles têm mais culpa do que eu. É um facto. Vi o segundo golo e aquele armário trepou ali por cima, pô. Foi equilibrado. Contra factos no arco. Podia ter caído para qualquer dos lados, não? Podia. Foi engraçado. É verdade. Então... Pronto, então, nesse caso, Setúbal. Bora lá, equipas para o Setúbal. Estamos todos com imensa vontade de falar da Taça de Portugal. Não está fácil falar com a montanha de muco que está desse lado, porque, quer dizer, e fui eu durante muitos episódios todo podre do nariz e o caraças, e agora estou, quer dizer, a começar as alergias a bater, isto, puto de cidade, é esta. As alergias a bater? Lutas, ok, pronto. Lá está. Cada um bate como quer. Fala-se em termómetros retais, tu entras logo na tua onda. Eu não. É isto. Ah, vocês podem falar de qualquer coisa escatológica ou barra... pornográfico ou barra coisa, um gajo faz uma piadinha. Aliás, eu quero dizer que o pessoal anda todo muito sensível. Uma pessoa não pode discordar, meus amigos. Não anda ninguém a assobiar ninguém, nem a chamar nomes de, nem a soltar nomes de família de ninguém, nem a assobiar cada passe. As pessoas às vezes podem não estar de acordo com coisas. Não é por isso que vai alguém morrer. É tudo o que eu tenho para dizer do jogo da Taça de Portugal. Porra! Pronto. É só isso? É só isso. O que é que foi essa do nome de família que eu não percebi? É muito simples. Para de clicar! O André, eu não cliquei em nada. O André Vilas Boas. Eu estou à beira da bateria. Vou clicar no outro. Não, mas por acaso está-se a ouvir. Não, está-se a ouvir alguns ruídos de vez em quando. Estão-se a ouvir ruídos. Ah, espera aí, deve ser as baquetas. Só um minutinho, malta. That's what she said. Tira a baqueta daí, meu. Já confundiu outra vez o termómetro retal com a baqueta. É, voltando aos termómetros, é isto. Pronto. Olha, só um minuto de pauta. Pauta, eu disse. Agora pauta. Sim, acabaram todos os barulhos. Estava a dizer. Ou não, mas está bem, continua. Há um longo historial de treinadores insultados e desconfiados desde o início, como o André Vilas Boas, com o Vítor Pereira, com o Lopetegui,
que a malta, ui, era logo no início. O Sérgio Conceição teve um apoio, e tem, e muito justamente, tem um apoio das bancadas e do público do Futebol Clube do Porto, de sócios e adeptos, merecido, que é, epá, indesmentível, não é? Às vezes nós não estamos de acordo com uma opção ou outra, não quer dizer que a gente ande a insultar as pessoas. Não, porque só lhe chamaste conas, não é nada. Chamei-lhe conas, mas eu sou o quê? Eu sou de um gajo do Norte. Quando um gajo está a ser mariquinhas, um gajo diz, olha, estás a ser mariquinhas, estás a ser conas. Pá, um gajo não está a dizer, oh, seu estúpido, não sei o quê, a tua mãe. Não, não é isso que um gajo está a fazer. O gajo está a dizer que quem joga para empatar perde. É a minha opinião. Pá, posso estar completamente errado, mas era a minha opinião. E resumiu. Aliás, parecidíssima com a do Jorge. Sim, sim. Mas agora, nós estamos a ficar os viscondes. Nós somos uma espécie de viscondes agora. Se a gente partiu de um exagero do estádio do estádio das Antas, onde às vezes o pessoal rasgava cartões e mandava coisas e não sei o quê, passamos agora para, ai, meu Deus, não se pode, ai, minha, ai, mas o que é que tu estás a dizer? Ai, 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 oh, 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 meu senhor, meu Deus, não sei quantas. Passando por cima de todas as vezes que a gente diz, sim senhor, grande jogo, muito bem, não sei o quê, boas opções, tipo no último Cavani, por exemplo, nos últimos posts do meu blog, e transversalmente pela blogosfera durante meses e meses e meses. O gajo não está de acordo com uma coisa objetiva em relação a um certo jogo, mas não é em relação à pessoa. Não há aqui nenhum insulto. Ninguém lhe troca o nome, ninguém lhe chama Soncozinha ou não sei o quê. Chama, pá, toda a gente lhe chama Sérgio Conceição. Toda a gente, pá, o respeita. A gente diz, eu digo assim, pá, jogaste para empatar, acabaste por perder. Não gostei. Ponto. Pá. Foste conas. Foste madricas. Tiveste madinho. Achavas que era melhor segurar do que ir para casa, com uma derrota. E acabaste por ter a derrota que foi aquilo que o Rui derrota teve no domingo anterior. Acho que não percebeste nada e pronto. Era isso que eu queria dizer. Desculpa, acabaste de fazer uma piada com o Rui Vitória e chamaste-lhe Rui Derrota? Sim, sim, sim. Sim. Mas esse é o meu adversário. Não, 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 esse é o meu adversário. Esse é o meu adversário. Como Gergo Juses e companhia. Como Gergo Juses e companhia limitada. Não é o meu treinador. Pronto. Portanto, tá. É só este esclarecimento de termos e condições, clique. Pronto, força. Malta, falando. Pá, eu, olha, acho que começa logo por estar errado no princípio. O que não é mau. Começa logo mal. Pronto, que é essa comparação com o Vitória é um bocadinho parva, porque o Vitória jogou para empatar um jogo que estava empatado. E o que tu estás a dizer é que o Sérgio tentou segurar um jogo que estava empatado, e na verdade não. Ele estava a ganhar. Estava a ganhar. Estava a ganhar 1-0. Segurar um resultado magro. Era um bocadinho diferente. Quando um golo podia fazer com que eles tivessem que marcar dois. Não estou sequer a discutir isso. Pronto, mas essa é naturalmente, para quem sabe ler, o tónus por detrás das coisas, não é? É assim mesmo, é assim mesmo. Portanto, todos vocês que estavam em desacordo com o Vassal ficam a saber que são os analfabetos, porque não sabem ler, está bem? Eu não disse nada disso. Eu não disse nada disso. Mas mostra lá a tua o teu pensamento diametralmente oposto, Silva. Não, repara, isto é curioso, porque eu acho que vocês têm uma posição muito parecida, de facto. Temos, acho que sim. Neste jogo acho que temos, sim. Sim, e apontam um responsável e nós estamos de acordo. Curiosamente, isto é mais, como é que vamos lá ver? É tipo, vocês descobriram os índios, muito bem, só não chegaram à Índia, ok? E é um bocadinho diferente. De facto, eu também acho que o Sérgio meteu os pés pelas mãos e enganou-se, e é o primeiro responsável, mas isso é sempre, como pelas vitórias, é o primeiro responsável pela eliminação. Só não acho que seja porque foi maricas, ou porque foi conas, ou porque não quis ganhar, ou porque perdeu o empate. Eu acho que ele é responsável porque escolheu mal a maneira como queria passar a eliminatória. Pera lá, mas então estás de acordo comigo? Não sei, estou de acordo contigo quando tu dizes que ele escolheu mal. Estou em desacordo contigo quando tu dizes que ele escolheu mal porque teve medo. Não, mas eu não disse isso. Eu acho que... vamos refocar. Eu não acredito que o Sérgio tenha entrado em Alvalade para empatar.
Okay? Ah, pois não. Portanto, eu acho que a abordagem dele ao jogo até foi uma abordagem interessante. Ele mudou uma ou duas peças, colocou o Oliver em campo e o Oliver até fez um bom jogo. E o que eu acho é que ele não... Ele, a meio do jogo, ele começou a perder a vontade de ganhar ao Sporting porque começou a achar que o Sporting estava a crescer. E ele próprio alimentou o crescimento do Sporting. E com a substituição, não digo que a do Oliver pelo Reyes, mas ao não fazer uma substituição mais ofensiva, um bocadinho mais cedo, fez com que o Sporting crescesse mais. O Sporting estava, apesar de estar fisicamente em baixo, mas entrou com um ou dois gajos que deram um bocado de dinâmica à equipa. E eu acho que o Sérgio aí pá, sei lá, após 60 e tal minutos, 70 minutos, ele aí sim começou a tremer um bocadinho e começou a tentar recuar e a pensar, ok, o jogo, porque o jogo, repara, até lá, o jogo era nosso, o jogo era todo nosso, foi sim, todo eu, nosso. Eu não acho que ele tenha sequer pensado que ah, vou recuar, ou o que ele pensou é, estes gajos não conseguem. Não conseguem. Pois, isso, e isso, se eu fechar isto mais um bocadinho, então é que eles não conseguem de todo. É que o jogo... Qual deles? Opa. Quais deles? O Sporting. Que gajos? O Sporting. Ah, e o Sporting? Eles, os outros gajos, não conseguem fazer nada. Vocês acharam isso? Nada. O jogo era todo nosso, meu. O jogo era nosso. Não sei, aquelas incursões do Gelson não me pareceram assim tão... Está bem, mas o facto de um gajo estar a correr a meio do nosso meio-campo não é uma oportunidade de golo. Tu é que achas? Olha lá, quantos remates é que tu fizeste no jogo inteiro? Mas quantos remates é que tu sofreste no jogo inteiro? Três. Dos gajos que estavam a perder, a jogar em casa e que estás a perceber. E estavam a desistir, homem. Estavam a cair. Então, agora vou fazer uma pergunta, ok? É ou não é verdade que naquela altura em que ele pôs o Reyes, o Sporting estava a atacar? Mas já foi tarde. Ele já tinha deixado que o Sporting atacasse ao não mexer na equipa para empurrar a equipa para empurrar o Sporting. Não, mas é ou não é verdade? É a minha maneira de ver as coisas. Inconsequente. Desculpa, mas estava a atacar. Espera. Inconsequente, não é? Pá, estava ou não estava no último terço do campo do nosso lado? Estávamos ou não estávamos a defender perto da baliza? Eu gostava de vos ouvir, não é? A minha opinião, Silva, a minha opinião, e está documentada no Twitter, eu disse assim, quando é que ele vai começar a substituir? Porque ao intervalo já o Sporting estava a aumentar o pendor atacante e já eu achava, porque achava, posso estar errado, é uma opinião de uma pessoa que não é treinador de futebol, porque isto agora parece que o gajo tem que tirar um curso, mas pronto, que ele devia esticar o jogo e dar profundidade, para que ele não ficasse sempre para o mesmo lado, para não acontecer este tipo de coisas, um ressalto numa coisa, numa cena qualquer. Acho muito injusto culpar o Marcano por isso, por exemplo. Marcano fez um gol ao Herrera do empate com o Benfica no Dragão. Estás a ver? Pá, o Herrera mandou para canto e ainda se riu, pá. Foda-se! Tá pronto, ok. Para mim são coisas diferentes. E deixou o gajo em linha de tiro para fazer golo. Errou. Eu não gostei da substituição do Reyes. Achei que deu um mau sinal. Posso estar enganado? É uma opinião. Parece que. Eu tenho andado em argumentações com amigos meus que me estão a atacar porque eu acho que aquilo foi como esse. Desculpa, mas pronto. O problema das argumentações começa no facto de nós estarmos a falar se o Marcano falhou ou não falhou. E tu teres dito, eu acho injusto dizer que o Marcano falhou. Não é injusto, ele falhou. Não foi isso que eu disse. Eu disse que é injusto culpar o Marcano pela derrota por causa dele falhar um penalti. Culpas o Marcano pela derrota. Culpas o Marcano por ter tido uma falha grave. Teve, é verdade. Também teve contra o Benfica. Sim. Também teve contra o Benfica, falhou um corte e isolou o Pizzi. A diferença é que o Pizzi chutou e o Casillas defendeu. Este acertou o poste e a bola entrou. Mas o Marcano falhou, isso é o objetivo. Agora, o que tu não podes é... E acho... E desculpa, seguir, seu, isso, seu não filho... Dizer, mas eu acho que ele não falhou porque o Reis não devia... E desculpa, se eu fico preocupado com as declarações do Sérgio Conceição no fim do jogo. Mas, fico. Sobre isso ainda não tínhamos falado. Antes de chegarmos aí, estamos de acordo. Perco o Marega para o resto do campeonato. Então isso quer dizer o quê? Que ele não estava em condições? O que é que ele estava a fazer, bluff?
Até podemos ir mais longe. Olha, eu tenho um querido amigo meu que é um proeminente blogger desta praça, que me insultou de alta baixo por causa disso. Olha, mas aí até, tá, assim, até estamos de acordo. É assim, eu não consigo perceber se isso era bluff, e se era bluff foi muito mal jogado, porque tínhamos um ponta de lança que a jogar bem ou a jogar mal, pelo menos estava em condições, não é? Ocupar um lugar num banco de uma pessoa lesionada parece-me um princípio completamente isso errado. É evidente, isso é evidente. Ou então, se ele não estava lesionado e ele teve uma opção e, dizia, e o que ele queria dizer é que ele não dava 90 minutos, devia ter sido mais explícito ao que estava a dizer, porque a impressão que deu foi que ele não estava em condições de todo. Portanto, até podes ir mais longe. E o Sérgio disse assim, mas o que é que queriam? Que eu, a 6 minutos de chegar à final, pusesse um ponta de lança? Sim, exatamente. Claro. Era isso mesmo que queria. Exatamente. Mas deixa-me explicar-te porquê. Não é porque eu acho que ele é conas, ou porque ele teve medo, ou porque... É porque eu não queria insultar o homem. Bem, eu disse sei. Que ele estava a ser medricas. Desculpem lá a minha linguagem do norte. Eu substituo. Isso é uma fita. Então eu substituo. Não, meu. Não, eu não acho isso. Porque acho que estás a ser injusto. Ah, porque não sei o quê. Ah, porque... Sim, diz. Ó, Vassal, deixa o homem falar um bocadinho. Força. Sim, força. Eu queria que ele tivesse posto outro ponta de lança. Não era a 6 minutos do fim, nem a 15, era a 5 de ter começado. Era antes do jogo ter começado. Ou com seja, certeza. Nós estamos de acordo em relação ao final. O caminho é que é diverso. Porquê que eu acho que o treinador esteve mal? Porque acho que ele escolheu o fato errado. Isto é mais ou menos... Deixa ver se eu... O gajo é como se ele tivesse vestido um fato de balé de uma criança de 10 anos ou uma arega. Estás a perceber? É fofinho, mas não resulta, não vai resultar. Eu até olhei para a equipa e para o início do jogo e para a primeira parte de uma maneira geral com alguma ternura e até nostalgia, porque aquilo parecia eu para aí em setembro, outubro, novembro, até em boa parte de dezembro, que era, nós vamos ter um plano B e vamos conseguir fazer isto bem e vamos conseguir controlar os jogos e quando quisermos jogamos assim e quando quisermos jogamos assado. Mas depois a gente cresce e o Sérgio Conceição parece que não cresceu e não percebeu, e eu pensei que sim, que não dá, nós não estamos confortáveis naquele regime. Era uma boa ideia, era uma boa ideia para aqueles... Não foi, sobretudo porque não foi o registro que a gente andou a fazer o ano inteiro. Pois, porque ele não conseguiu pôr os gajos a jogarem daquela maneira, nunca, não estamos confortáveis naquilo, não dá, e se há marega, pronto, a gente estica no marega. Se não pode haver marega, não pode estar no banco. Sim. Pronto, é isso. E então temos que jogar de outra maneira, com a Abubakar e Soares, com... mesmo na primeira parte, em que nós de facto controlamos, e na segunda também, mas foi mais apertado, mas mesmo aí eu notei que a equipa não estava confortável, e por isso é que nos parecia sempre que falta ali o último passo, falta ali mais qualquer coisa, porque eles estão em stress para fazer aquilo, não lhes é natural. Nós temos um jogador que está confortável naquele registro. Exatamente. É só um, não chega. E é por isso que parece sempre que ele nunca joga grande coisa, porque ele joga sozinho. Só o Oliver é que está confortável com aquilo. O Herrera não está, o Otávio não está, não. O Brahim não está, ninguém mais está. Portanto, não consigo perceber. Fomos para ali a jogar assim. Agora, não acho, quero deixar isto muito claro, não acho que tenha sido uma escolha defensiva ou tenha sido por menor ambição. Era uma opção de controle para ganhar o jogo daquela maneira. Mas eu não consigo perceber porque é que ele achou que aquilo ia conseguir. Nem eu, caralho. Já acho que seja possível. Pronto. Então, se me permitires, um minutinho, vou refrasear baseado na situação. Isto tem que ser a bater. Pronto. Tirar a bola do meio campo. É o seguinte, se tu tens uma pessoa que ainda por cima tem uma obsessão por subir as escadas de dois em dois, tens umas escadas e ele sobe as escadas de dois em dois e começa sempre com o pé direito e depois vai sempre com o pé esquerdo. De repente decide, vou subir as escadas de lado. Ao contrário, e sem as ver,
E então faz o contrário do que costuma fazer. Pode até conseguir subir as escadas, mas não vai fazê-lo de uma forma confortável. Mas depende, isso é tomar, isso é tomar uma opção diferente. Se treinou isso. Escolher um jogo como este, depois de um jogo como o anterior, para mudar completamente a estrutura do jogo, é uma coisa que eu não consigo entender. Precisamente porque vi o Cavani anterior, eu disse, epá, é para bater, é para bater. E achava, e acho, e continuo a achar, up to a fault, posso estar completamente errado, que se a gente tivesse entrado para ganhar e tivesse marcado um golo, este jogo te ficava arrumado. Mas, sim, é evidente, mas se tivesse entrado assim e tivesse sofrido dois, poderia estar a dizer outra vez. Isso nunca se abriu. Está bem. Estamos a analisar o que mas aconteceu. É, para mim é incaracterístico, entendes? É incaracterístico. Se tinha jogos em que a posse tinha ajudado e eu nem sequer pensou nela, certo? Quando estava a ganhar por 3-0 em jogos e não sei. Nem sequer pensou nela. Agora, pá, foi completamente fora da caixa. Foi característico. Mas a nossa divergência é o motivo por qual ele o fez. Tu afirmas e defendes que o fez porque se acagaçou. Sim. E eu acho que não. Que não foi nada porque se acagaçou. Ele achou que aquilo era uma bela ideia e que ia correr lindamente. Que eu não consigo perceber. E acho que ele foi defender um resultado que tinha feito antes. Mas nós não defendemos, não jogamos na defesa. Não jogamos cá atrás à espera que aconteça. Não. Nós fomos lá e agarramos no jogo e dominamos. Como é que... Ainda não consegui perceber como é que as pessoas olham para isto e dizem que nós jogamos atrás e a defender. Não foi. No não final foi do jogo, sim. Nos últimos 45 minutos, predominantemente, sim. 45 sim. minutos, acho que é um exagero. Aliás, nós 30. Perdemos um pouco não. o controle. Nós perdemos um pouco o controle do jogo. Perdemos o controle do jogo, pronto. No momento sim. em que ele teve que tirar o Soares e passou a jogar com menos um. Porque o Abubakar foi também. Uma nódoa. Eu acho que nem ele tinha noção de quão mau estava o Abu. Pois não. Mas só aí, até aí, na pior das hipóteses, nós dividimos o jogo. Epá, e isto não é de uma equipa que está a ser medricas. Concordo. Nós chegamos ao Alvalade, agarramos na bola e isto é nosso. O que eu acho é que nós não conseguimos fazer isso. Não sabemos, não queremos. Pronto, ok? Queremos dominar, mas de outra maneira. Mas objetivamente nós chegamos, agarramos na bola e dominamos o jogo. Pá, isto não é de quem está cagaçado, porra. No final foi. A opção final foi. Tem que tirar o Oliver. Aliás, põe um gajo para atacar para ficar o jogo. Devia ter feito 10 minutos antes. Eu também acho que sim. Pronto. E a minha opção foi outra. Mas aí também te digo, não é? É tal merda. Aí o homem tem que decidir numa altura em que, objetivamente, está a ganhar e está a acabar a meia final. Eu aceito a justificação dele. Correu bem, nem pá, não, correu muito mal. Correu muito mal e eu nunca teria optado assim, mas não era naquela altura, era em qualquer altura. Mas sabes qual é o pior, a pior parte? Aliás, tu vês a cara dele mesmo na altura dos penaltis, ele está com aquela cara de foda-se, a sério, que estamos em penaltis depois deste jogo. É o olhar para o Sporting como uma equipa que lhe podia ele tirar a final da taça. Quando o jogo era todo nosso. Foi todo nosso durante dezenas de minutos. Estava na mão, era tudo nosso. E eu, na altura, gostava que ele tivesse avançado para a estocada. Ele estava a ver que a equipa não conseguia marcar golos. E eu estava à espera que ele dissesse, não, foda-se, mais um bocadinho. Mais 10 minutos disto. Mais, mete um gajo mais para a frente. Exatamente. Empurrar a equipa um bocadinho mais para a frente. Mas lá para o meio do jogo. Não era por um ano para o fim. Eu, a parte de meter o Reyes, custa-me agora, mas olhando um bocadinho mais friamente, penso, epá, se calhar, depois, quer dizer, naquele momento, sim. vamos lá segurar, já que não deu até agora, também não vai ser agora que eles vão marcar. Porquê? Porquê? Em que minuto é que tu marcaste o golo da vitória contra o Benfica? Oh, Jorge, desculpa lá, mas não continuas a comparar este jogo. Até porque isso é tudo wishful thinking. Para mim é exatamente igual. Todas as comparações que estás a fazer com o jogo de domingo estão completamente ao lado. Porque o outro tinhas de ganhar, Vassal. Tinhas de ganhar. Este também, pá. Este também, pá. Mas já não tinhas de ganhar. Se fosse ganhar este jogo, arrumavas a eliminatória. Completamente. E se o empatasses também. E se perdesses, marcar dois gols também. Certo. Está bem, mas ao senhor que marcava dois gols ia ser muito pior para eles, pá. Está bem, Vassal. Eles tinham de marcar três. Agora, tu não podes é comparar. Tu não podes é dizer. Exatamente como fez no domingo. Não foi nada.
Estás enganado. Não, eu, estás completamente eu posso... enganado, porque ele no domingo não entrou para controlar o jogo. Ele no domingo não entrou para ter posse de bola. Ele no domingo entrou com dois pontas de lança. Exatamente. Tu estás a comparar claro. O claro. Desculpa lá. Eu acho que ele devia ter feito exatamente como fez no domingo. É isso que eu estou a dizer. Pronto. Exatamente. Mas isso desde não tem nada a ver com as substituições. Desde o estamos início. De acordo. Não. Exatamente o que eu acho. Acho que entrou mal e acho que fez pior ainda. Numa altura em que estava com, na minha opinião, epá, eu não sei porque é que eu não estou a conseguir fazer explicar-me a ninguém. Devo estar errado, não? Eu não devo ter a conseguir articular a frase. Eu acho que naquela altura, para tirar a bola dali, era por alguém para esticar o jogo, ou pelo menos para dar propensão ao atacante, para puxar a bola dali. Epá, está bem. Mas aí estamos nós a fazer totobola à segunda-feira facilmente. Não, ah, não era esse de ter sido o outro. Não era a segunda-feira, não era a segunda-feira porque eu disse aos 50 minutos. Não é a segunda-feira porque eu disse aos 50 minutos. Não era a segunda-feira porque eu estava a pensar isso durante o jogo, não foi no fim. Não foi depois do gol do Coates, foi antes. Sim, sim. Não é a totobola à segunda-feira se eu penso aquilo antes e durante o jogo. Se eu vejo o Sporting a subir de propensão atacante e vejo-nos a recuar, pá, não é. É eu não concordar com essa opção. Eu acho que na segunda-feira da tua bola, tu fizeste um back schedule dos tweets, que é para depois agora poderes dizer essa merda, que eu sei que tu és. Exatamente, eu fiz um back schedule. Pois, que é perfeitamente possível e tudo. Foi isso porque que fizeste. É isso mesmo, percebes? Porque é isso mesmo. Porque eu ouvi essa conversa desse meu amigo. Ah, toca lá à segunda-feira. Não foi à segunda-feira. Eu disse isso durante o jogo. Aliás, era visível. Não tenho a certeza que não foi só por mim. Eu tenho a certeza. O Jorge também escreveu basicamente a mesma coisa. Pois, eu acho que as pessoas sim. percebem. As pessoas percebem. Desculpem lá, não consigo concordar convosco. Eu concordo que nós tínhamos que ter entrado de outra maneira. Acho que a opção é errada. Por aí. E acho que era em característico, entendes? Oh, Vassalo, entendo. Então, mas isso foi exatamente o que eu disse. Portanto, claro que entendo. Agora, tendo sido outra opção, tendo sido outro plano de jogo, pá, eu consigo perceber o decorrer. Eu consigo perceber. Não concordo com ele. Consigo perceber. O que eu não consigo perceber, e é essa a culpa que eu aponto, é por que merda de recarga d'água é que o gajo achou que, afinal, podíamos fazer aquilo quando já percebemos. Que não, está a sério. Sim, exatamente. Põe o gajo a ouvir o Bertocchini. Nós queremos tirar a bola do meio campo. Queremos esticar a bola da ala. Pum! Não queremos. Achas que ele está com vergonha? Pai, não sei. Eu não sei até que ponto é que ele não quis dizer agora vou-vos mostrar. Ok? Até onde pois, nós é já chegamos. Isto já dá para fazer de outra maneira. Topa. Contra o Sporting. Numa segunda mão de uma meia final. Vamos lá ver. Mas agora vamos lá ver. Agora essa coisa do meio. Para já, o facto de ser o Sporting na meia final não é do não sei quê, do não sei não quê, é só a Bona em favor. Quantos jogos esta temporada, tu próprio, tu tinha sido teimoso. Não controlar em alturas em que estava a ganhar, não sei quais. Olha, estás mais uma vez, eu não sei, tu não me deves ouvir. Tu deves desligar quando falam as outras pessoas ou qualquer merda assim. Eu disse, eu até olhei com alguma ternura para aquilo porque parecia eu. Lembras-te? Exato. E eu achei isso até ao jogo recente contra o Aves. À altura em que disse, epá, não, esqueçam. Não sabemos fazer isto. Não sabemos, não vamos saber. É tirar a bola do meio campo e joga a bater até ao fim. Faltam 7 jogos na altura, faltavam 7. Eu estava a contar com 2 para a taça, não é? Era a meia-final e a final. Ao campeonato só faltavam 5. É assim, e pronto, mas pelos vistos, Sérgio Conceição acha que não. Achou que não. E tentou mostrar. É isso, sim, é um bocado. E eu acho que esse é que é o erro. E este sim é um bocado totalmente à segunda-feira, ou melhor, não é à segunda-feira, mas aconteceu depois do jogo. Eu não percebi a conversa do Mané. Não percebi. Não, e estou muito preocupado com o que é para a conversa. Vamos lá. Explica-me lá isso. Ponto número 1. Queria aquilo dizer que ele não podia jogar. Vamos por pontos. Que ele não podia jogar 90 minutos ou queria dizer que ele não podia jogar de todo? Se não podia jogar de todo, o que é que ele estava a fazer no banco? Bluff, caralho! Pronto, não, desculpa. Bluff é uma estupidez. Mas pois a partir do momento. Mas foi o que ele fez?
Não sei, a partir do momento em que nós pomos, a partir do momento em que vocês. Espera aí, Jorge, estamos ao segundo possível. Não podia jogar 90 minutos ou ele não podia jogar todo. Ora bem, se não sabemos isso, acabou o assunto, morreu. Não, mas a forma como o Sérgio falou é que ele disse que se tinha posto o Marega, perdia para o resto da temporada. Isso quer dizer que ele não podia jogar. Certo? Não, desculpa. Não quer dizer, porque ele também disse que depois meteu o Reis, porque o que é que queriam que eu fizesse a 5 minutos do fim de uma meia final, que me podia pôr na final, e ia pôr um ponta de lança. O que queria dizer, eu podia ter posto um ponta de lança, mas optei por não fazê-lo. E o único que tinha no banco era o Marega. Portanto, aí já entramos em contradição. Então, isso é ou não é uma opção do treinador? Claro que é, mas ele assumiu-a. Pronto. Opa! É uma opção atacante ou conservadora? Então, mas ele assumiu isso. Pá, é ele tudo o que eu estou a dizer desde o início. É tudo o que tu estás a dizer. Desde o início. Não concordo com posições conservadoras. Quem joga pipa está perto. Pronto. É a minha opinião. Está bem. Ok. Portanto, o erro que tu... Pronto, ok. Na verdade, tu estás muito mais de acordo com o Sérgio Conceição do que eu. O erro que lhe aponto é... Sim, estás. O erro que eu lhe aponto é de fundo. Epá, foda-se, não devias ter começado assim sequer. Sim. De acordo. Devias ter posto um avançado e não um defesa. Foi aí que fizeste cagada. Só as duas coisas. 60 minutos, as duas coisas. As duas coisas. As duas coisas. Ok, foi para pior depois de estar mal. Acho que devia ter começado como tu disseste. Não o tendo feito, quando aquilo começou a não resultar, devia ter mudado para a estratégia habitual. E aí dá a volta à coisa. A tempo. Não era aos 80 minutos. A tempo. E aí estamos de acordo. Estou de acordo contigo. Agora vou-te dizer. Mas também... Estou de acordo contigo. Mas também... A tempo. Também tenho a humildade suficiente para pensar, e se eu tivesse feito, e o Coates tivesse feito gol na mesma, e fôssemos para penaltis e para... Pá, e se a minha avó tivesse rodas? Era um autocarro? Opa, oblá, isso não é assim. Não sei, eu não conheço a tua avó. Eu estou a falar daquilo que é característica do Futebol Clube do Porto de 2017-2018. Mas eu gostava de ter a certeza que te ouviria dizer nessa altura: é pá, sim senhor, perdemos, mas foda-se, o homem fez o que tinha a fazer e meteu mais um avançado. Pronto, era a pessoa para dizer isso, sim. Não sei. Precisamente não porque eu sou do princípio. Não, Silva, se eu elogiei o Sérgio Conceição no domingo, por tomar uma posição atacante. Foda-se, olha só. No domingo, claro que elogiaste o Sérgio Conceição, ganhamos, caralho. Não, desculpa lá, não é essa a causa disto. Não é? Não estou a dizer que seja, estou a dizer que também. Eu não posso escrever uma coisa a dizer assim. Só uma equipa procurou ganhar, e assim mesmo que se joga, não sei o quê. Foi basicamente o tom daquilo que eu escrevi no domingo. E depois, na quarta-feira, a equipa faz justamente o inverso. Aí não concordamos, eu não acho que tinha feito o inverso. Não fez o inverso, caralho. Já não me lembro. Foi para controlar. Nós fomos massacrados pelo Sporting, mas eu não vi esse jogo. Não fomos massacrados por nada. Ele foi tentar controlar o resultado. O que me deixa de acordo contigo. Ele foi dominar o jogo do princípio quase até ao fim. Dominou em casa do Sporting. E sabes porquê que dominou? Porque tu podes jogar em sistema A, B ou C e continuas a ser melhor que o Sporting. Sem dúvida. Sim, mas depois, a partir de um determinado momento, o domínio foi ao ar. Não foi? Ou não foi? Ou eu estou enganado? Não estava a resultar. Não, a bola não entrou. Olha, foda-se. Está bem. Por isso vocês acham que nos últimos quê? 40 minutos a gente estava a dominar o jogo. Desculpa, deve ter sido a minha televisão. Estávamos a dividir, sim. Hã? Foi seguramente a tua televisão, se tu achas que a segunda parte foi uma... Olha, vou-te dizer, segunda parte do jogo no Dragão para o campeonato foi bastante menos equilibrada. Porra, então aqueles 20 minutos finais... Por falar em parte do jogo para o campeonato, é justamente essa parte. Porque eu estava a ver a mesma coisa acontecer duas vezes. Oh, foda-se, Vassalo. Ganhar o jogo para o campeonato, andamos a dizer que foda-se, porque é que ele não tenta controlar o jogo? Quer jogar sempre da mesma maneira? Agora estamos a dizer que foda-se, porque é que ele não controla o jogo? Foda-se. Eu se falar baixo, vocês interrompem. Assim,
O Rafael Leão mandou uma bola para o Alameda. Sim, foi uma oportunidade mais clara do que qualquer outra que eles tiveram neste jogo. E o Casillas defendeu uma bola do uma monumental defesa à bola do Monteiro, não foi? Quem é que estava a ter o pendor atacante nesse jogo? Não era o Sporting? Sim. A partir dessa altura? E o que é que tu queres? Eu vi a mesma coisa acontecer outra vez. Oh, Jorge, pronto. Tudo o que eu te estou a dizer, eu gostava de não te interromper, pá, mas vê lá se me ouves. E o que eu te estou a dizer é, nessa altura, o que dissemos foi, foda-se, porque é que não tentamos controlar o jogo? Estamos a jogar da mesma maneira, não estava a ver que aquilo não estava a resultar, eles vieram para cima de nós, tiveram as oportunidades, felizmente ganhamos. Agora estás a dizer, foda-se, mas porque é que ele não foi para cima deles e estava a tentar controlar o jogo? Assim, eles tiveram uma oportunidade e marcaram um gol. Entendes? Às vezes não corre bem, é só isso. Sendo que... Siga. Estamos só a conversar no essencial. Volto-te a dizer, o erro que eu aponto não é de falta de ambição. Eu acho, inclusivamente, que a nossa postura é ambiciosa. É equipa maior do que aquela que está a jogar contra nós. Que é, nós chegamos aqui e nós é que mandamos. Acho mal, porque nós não somos talhados para aquele tipo de jogo. Eu estou convencidíssimo disso. Já me convenci, já desisti. O treinador, pelos vistos, não. Mas devia... Quer dizer, agora também já é mais ou menos indiferente, porque já não tem outro jogo para fazer. Acabou. Já abraçaste o dumb side. Abracei o Bertolini side. Tira a bola do meio campo, estica na frente, ganha a segunda bola, vai para cima dele. Ele disse o dumb side, não disse o Bertolini side, hoste, pô. É mesmo, é merda. Bertolini is the new dump. É muito triste isto. Olha, vamos acabar com a conversa da taça, que já me noja. Vamos passar para o Setúbal, porque também já está a ficar tarde e as pessoas têm de dormir. Ah, não são as pessoas que estão a ouvir. Somos... Setúbal, quem é que não pode jogar? Otávio, não é? O Otávio. É o único? Já agora, esperem lá. Não fechem o Sporting sem me dizerem de quem é que vocês gostaram ainda assim, contra o Sporting. Eu achei que o Oliver não fez um mau jogo, mas agora também não. Parece que é crime de lesa pátria. Não fez nada mau jogo. Volto-te a dizer, a mim o que me parece. As pessoas hoje em dia parece que um gajo fala bem do Oliver Torres. Ei, estás a falar bem do Oliver Torres. Mas como é possível? Mas como é possível? Por acaso até acho que na generalidade a malta achou o mesmo que tu. Achou que sim, que ele até fez um bom jogo. Olha, eu ouvi para aí 4 ou 5 de gente que eu costumo considerar a dizer, foda-se aquele gajo, não sei quem, nananã. Nunca mais desenvolve, nananã. Acho que fez um bom jogo. Eu acho que tu consideras pessoas que não devias considerar, se calhar é de mim, mas tu dás prestas muita atenção a pessoas que criticam só por criticar, enfatizas essa crítica e eu não consigo perceber muito bem isso, sinceramente. E criticam qualquer coisa, desde que haja uma coisa. Da mesma forma que não gostei das críticas ao Herrera, a chamar-lhe 30 por uma linha, não gostei das críticas ao Adriano Lopes, a chamar-lhe 30 por uma linha, são assim, pá, eu não gosto de patinhos feios. O Adriano Lopes é um merdas, e teve a brincar cá, mais. Pronto, pá, ok. Quem é que é um merdas e teve a brincar? Daí estar a assobiar e a dizer, cada vez que o homem pegava na bola, ei, Gonzalo, caralho. Quem assobia no dragão é só estúpido. Portanto... Estamos a falar de quem? O Vignone. Nada, estou-te a falar do princípio por detrás da coisa. Não, mas eu estava só a perguntar. Eu só tinha perguntado de quem é que vocês gostaram. Gostei do Otávio. Achei que o Otávio jogou bem. Vi o Otávio fazer coisas que não costumo ver e gostei. Gostei da intensidade e gostei da forma como ele procurou sempre marcar. Achei que esteve bem. E vocês? Olha, eu acho que o Oliver não esteve nada mal, mas o jogo era talhado para isso, aliás. Enquanto aquilo resultou, ele teve melhor que os outros porque estava mais à vontade, não é? E o Herrera no fim, foi depois, o Herrera no fim, pegou naquilo. Os gajos pegou naquilo e tentou fazer Herrera, coisas. O Herrera fez, sem ter feito nenhum grande disparate, nem ter tirado nenhum coelho da cartola, mas fez um jogo enorme de... Fez? O Herrera? Não, e de alma. E, epá, sim, a gente gosta sempre de ver isso. Como o Maxi, por exemplo, não é? O Max, jogou sim, de qualquer maneira, coisa, mas não conseguiu fazer piscinas, esquece. O Ricardo bem vinha para dentro, mas depois não havia quem caísse ali, porque não havia lateral e o Otávio. O Ricardo não pode jogar a extrema, acabou-se. Acho que o Ricardo fez um ótimo jogo. Não sei porque é que dizem que ele não pode jogar a extremo. Eu acho que ele nunca será um extremo fora de série, pode ser um grande lateral. Digo isso desde a pré-época, como se lembram. Mas não consegui perceber porque é que fez um jogo mau. Não fez nada, um jogo mau. Fez um jogo mau, não, de todo. Até foi dos que gostei.
E acho que o Soares basicamente batalhou. Ficamos por aqui. Sim, mas batalhar toda a gente batalhou. Batalhar toda a gente batalhou. O Filipe esteve bem, o Marcano. Não, o Marcano não esteve bem. Deu uma casa que valeu um gol e a iluminação. E temos pena. E isso não é bom. Pá, acontece. Infelizmente aconteceu duas vezes no mesmo jogo ter. Naturalmente que acontece. Naturalmente que acontece. Não deixa de ter acontecido. Claro, fazer uma coisa que acontece não deixa de ter acontecido. E neste jogo. Epá, sim, e isso nós podemos dizer que está espetacular, porque nós temos. O Abubakar teve longe. Está preocupante. Não consegue, não arranca, não choca. Não, houve uma parte que alguém lhe mandou uma bola. Acho que alguém mandou-lhe uma bola em profundidade. Penso que o Otávio, posso estar enganado. Não, o Otávio foi a troca, não foi? Portanto, não pode ter sido o Otávio. Acho que foi o Otávio que lhe mandou uma bola em profundidade e o Abubakar. A bola estava do lado direito dele e ele nem sequer sabia onde estava a bola. Achei extraordinário. É não, confiança daquele mal. Tipo. É uma coisa que me preocupa. Teve mal. Ele quando não está confiante, epá, fica zero absoluto. Mas pronto. Então não consegue fazer nada do jeito. Isto já foi, infelizmente. Sim, pronto. E acho que infelizmente vamos chegar ao fim desta época, o que é estúpido, porque é brilhante, não é? Para o que era a expectativa geral, é brilhante nós sermos campeões. Mas vamos sempre chegar ao fim desta época com aquele sabor de foda-se, faltou aqui mais qualquer coisinha. Faltou pelo menos uma taça. Estivemos tão pelo menos uma taça. Enfim. E eu acho que já a taça da Liga também foi injusto. Sim, sim. Aí roubaram-nos indecentemente. Muito perto. Uma coisa. O Marcos Acuña devia ter vindo para a rua e o penalti do Mathieu, se fosse ao contrário, era o fim do mundo em cueca. Não sei se fosse ao contrário ou não. Pelo critério é penalti. Era o fim do mundo em cueca. Aquilo não é a posição natural do braço. Claro que não. Claro que não. Pronto. Agora que é discordo, toda a gente entrar em carrinho a fazer engenhos na neve, não dá. Discordo, mas não se pode. Não se pode. Que, ai, mas não é como jogar a bola. Não te vais desculpar com isso. Não, não vou desculpar, não. As regras estão lá para ser. Se uma pessoa tem que levar um amarelo por entrar de sola, tem que levar um amarelo por entrar de sola. Não é? Olha, não, Alberto Aquinita vai dizer que não, que discordava do penalti. Só. Do penalti, sim. Pronto. Completamente. Eu não marcava. Não, Alberto. O que eu estou a dizer é o seguinte, eu até posso estar de acordo contigo. Agora, eu tenho a certeza que se o Filipe... Calma, deixa-me acabar a frase. Se o Filipe entrasse com as mãos para trás, hein? Sim. E o Jorge Sousa não marcasse o penalti, era uma semana a falar daquilo. Uma eu semana. Não, mas o Berto ainda continuaria a dizer que não era penalti, pronto. Não eras tu? Basicamente era isso. Estou-te a dizer que era assim. Estou-te a dizer que era assim. E eu estou-te a dizer pronto. Que tu dás interesse a mais a pessoas que não merecem. Não é só isso. Vassal, não é só isso. E então, e por isso nós vamos fazer exatamente a mesma coisa. Vamos passar a semana a falar disso. Não. Para nós, vamos passar a semana a falar nisso. Não, e passaremos todas as semanas a falar nisso. Não. Eu só estou a dizer-me as evidências. Ponto. Eu não vou falar mais disto. Já falei. Mas aliás, falei uma frase. Mas e para ti é penalti ou não é penalti? Foi uma frase. Hã? Mas ainda não percebi. Para ti é penalti ou não é penalti? Para mim é penalti, sim. Aquilo não é posição quando for o Filipe também é penalti. Para mim não é. Hã? E quando for o Filipe também é penalti. Ok. Certo? Sim, claro. É simples. Penalti. É aquele lance. Pá, é impossível. Não consegue tirar a desculpem lá o off-topic. Desculpem lá o off-topic, mas eu não falou disto. Se marcaram um penalti ao Rui Patrício no Belenenses, pá... Não marcar ao Filipe, os do Filipe e do Marcano, é pá, santas mas aí estamos é tal coisa. Nunca o critério que a gente já falou milhões de vezes. E nunca concordaremos porque o erro não é terem marcado o penalti ao Patrício. Não, exatamente, o erro é não marcar a nosso favor. Sim, aquilo é penalti, claro. Bom, vamos exigir dois errados para ver se alguma coisa se acerta. Não funciona. MMA tem regras. Setúbal, Alberto Aquino, Setúbal, conta lá o que é que tu esperas. Queres mesmo que eu diga o que é que eu espero? Quero. O normal, que é que sem molde, vai ter de sempre entrar para bater, entrar para ganhar e... Para ganhar, claro que é para ganhar, isto é um lugar comum demasiado evidente. Voltar à fórmula normal. Não sei se o Marega está em condições para jogar, espero que sim. Sim, diz que sim. Diz que sim. Espero que ele acabe com bluffs e ideias que
vamos agora arriscar não colocar um gajo no banco que esteja 100%, não gosto muito disso. Quero que a equipa, que temo que a equipa possa entrar um bocadinho nervosa, só isso, porque já vi a equipa entrar nervosa em alguns jogos, no Dragão menos, mas jogos que parecem fáceis, pá, aqueles jogos que nós olhamos e dizemos, epá, isto é, os gajos são piores, não vale a pena estarem nervosos, não vale a pena estarem estressados, calma, as coisas... Não, e a equipa treme, epá, e faltam quatro jogos, com alguma sorte três jogos, quer dizer, epá... tudo depende deles de jogarem como sempre jogaram e como jogaram nos jogos em que ganhamos e que fizemos boas exibições. Não é complicado, caramba. É o Setúbal. Foda-se, é o Setúbal. Não é uma coisa, meu Deus. Não é o Setúbal. Completamente de acordo. Eu queria pegar aí no é o Setúbal para pedir encarecidamente. Estou-me a cheirar a finais. Cheira-me a final. Eu às vezes tenho que fazer outras coisas durante o meu dia que não seja pedir isto. Coisas inclusivamente e mandar faturas e coisas assim, pronto, coisas chatas. E não posso passar o dia a pedir a toda a gente consecutivamente, desde as contas oficiais às oficiosas, aos que estão lá porque os mandam estar e aos que dizem o que os mandam dizer e mais aos que inventam. Epá, parem lá com a merda das finais. São nada finais. Quais finais? Já foi. A final era, olha, este jogo que o Sporting era uma final. Não correu nada bem. Era assim, não, não há finais. Faltam quatro joguitos. Não deixa para cá, ainda por cima, são os joguitos da treta, que é para chegar lá e entrar com tudo, estar a ganhar 2-0 ao quarto de hora, não é muito complicado. Lembrem-se da segunda parte com o Estoril. É isso. É só isso. E pronto. E arrumar aquilo, não é? Exatamente. O Setúbal levou 6. O Setúbal levou 6 em casa deles, ou coisa que o valha, não foi? Na primeira volta. Sim, 5 ou 6. Foi assim uma coisa. Pronto, é a mesma equipa, estás a ver? Não, não é outra. Eles não melhoraram, entretanto. É a mesma merda. Acho que até melhoraram, porque perderam os jogadores. Claro. Sim. Portanto, vou-vos dizer uma coisa. Vou pegar no que disse o Silvio e concordarem 200%. Vou dizer mais. Contra o Portimonense, também era um jogo muito difícil, em Portimão, e nós ganhamos de uma forma categórica porque entramos com a mentalidade certa. E eu espero essa mentalidade nos próximos 3 jogos, porque dependemos de nós e só de nós. Em jogos que, como diz o Berto, são acessíveis, pessoal. Não é finais, não é o Adamastor. Não, pá. Nós, em condições normais, temos que rebentar com o Setúbal, com o Marítimo e com o Feirense. Porque temos. E com o Guimarães. E com o Guimarães, já agora. Concordo contigo. Pronto. Até porque as três finais que jogamos este ano, nós este ano já jogamos 3 finais. Jogamos 2 meias finais e 1 oitavo final. E apanhamos, perdemos 3. É. Sim? Portanto, opá, não há finais, meus amigos. É um jogo. É um jogo fácil. Tem de ser um jogo fácil. Não, não, não tentem fazer das coisas mais épicas do que elas são. Podem pôr a música do Mad Max para arrancar aquela merda que vai dar ao mesmo. Eu acho que, por acaso, nós tivemos uma final no domingo passado. Essa sim, foi uma final. E ganhamos. Não, porque não acabou sim. Ali. Continua para a frente. Não, não é isso. Não é final. No final do género acabou. É um jogo que é realmente extremamente decisivo para nós e o nosso concorrente principal. Epá, mais próximo. Foi uma será assim, mas agora fizemos o resto, não é? Exatamente. Não exatamente. Acabou. A Taça da Liga, a Taça de Portugal e a Liga dos Campeões. Vou dizer sem nenhuma contemplação, que é para depois não me dizerem que eu faço total lot à segunda-feira, que eu vou ficar extremamente desiludido se não vir o Porto a entrar para bater. Pronto. Epá, independentemente do resultado, são 4 jogos, não são 40. Não temos mais nenhum para fazer. 4 jogos para bater. Mas pá, até a jogar mal, nós para entrar a 300. Hã? Até a jogar mal, são jogos assim. Para entrar à Estoril. Exatamente. Para entrar à Estoril, do género. Estás a tentar respirar, não, não estás. Pumba. E é assim mesmo que tem que ser e acabou. E temos qualidade para isso. E temos jogadores para isso. E temos técnica para isso. E temos atitude para isso. Só não tivermos, não temos se não quisermos. Portanto, vamos, meus amigos, não é, queremos, não é desmerecer. Queremos. Não é desmerecer, não é desmerecer os nossos adversários. Mas não é desmerecer, até o grande, é que não é desmerecer. Até o grande Adamastor que estão a fazer agora, que é o Marítimo, que passa muito da decisão, ainda agora o Freitas logo disse, passa muito da decisão do campeonato Marítimo, não sei o quê. Eu vi o Marítimo agora mesmo contra o Braga e não fez rigorosamente nada.
Portanto, é assim, meus amigos. Tá bem, mas isso não quer dizer nada. Agora, vamos para não é pior nem é melhor do que é. Não. É só aquilo. Não, mas não é melhor que nós. Não é. É muito simples. O Estoril, que perdeu connosco em casa, vai ganhar ao Benfica amanhã. Portanto, eu não sei qual é o vosso problema. Ganhar ao Sporting. Pronto, opá. Ah, e tal, porque jogamos depois. Opá, porreiro. Sim, isso é bom. Jogamos depois, porreiro. Vivemos que tudo é mau. E é isso que eu creio que é o fator, desculpa, que é o fator que é importante e sustenta o que o Gafa Kini estava a dizer, que é o meu único receio também. E nós estamos tão perto. E todos nós tão ansiosos. Todos nós, os adeptos, a maior parte dos adeptos, nem todos os adeptos. Ansiosos, porque sentimos, estamos ali, está pertinho, e eu temo que a equipa possa sentir isso e possa enervar-se com isso. E é trabalho do treinador, que ele próprio também fica nervoso, mas não deve. É trabalho do treinador explicar que ele é o Setúbal e que nós temos que jogar o que sabemos e que o fazendo ganhamos 5-0. Pronto. E é bom que façamos isso no primeiro quarto de hora, não é no último. Certo. Exatamente. No primeiro quarto de hora, estamos todos de acordo. Então, qual é a nossa equipa para bater? Ricardo, Filipe, Marcano, Alex, Herrera, Sérgio. Não. Eu punho o Oliver, porque acho que o Oliver joga muito bem. Herrera, Oliver. Mas não é para bater, não é? Pronto, eu sei. Pronto. Claro que para bater. Foda-se, nós jogamos quantos meses? Não. Nós não começamos a época assim. Sim, não é. Não, é isso com o Oliver. Não, é isso que eu estou a dizer. Se puseres o Oliver em vez de Sérgio... Não, mas, então não é para bater. É para bater. Nós não batemos desde o início da época e não jogamos com o Oliver direto. Jogamos, sim, agora, com o Oliver e o diferença, sim. A diferença que existe. Então, continuando. Brahimi, Soares, Marega... Não pode. Dois Maregas era espetacular, mas é complicado. Não. Brahimi, Soares, Marega e Corona. Assim, por baixo. Sim, eu jogava mesmo com já agora. A grande diferença é que quando tu jogas com a Herrera e Sérgio, Oliveira, a coisa é mais coesa. Não há Danilo. Com o Danilo é mais fácil jogar com o Oliver. Okay? Porque ele é mais posicional e, portanto, aquilo segura-se melhor. Sem o Danilo, dá mais jeito de ter dois. Agora, o que eu acho é que é em casa com o Setúbal. E, portanto, nós não precisamos de dois de tanta intensidade assim no meio campo. E, portanto, podemos jogar com... Eu jogaria com o Oliver. Jogava com a Herrera e o Oliver no meio. E tentaria, e é engraçado porque estive à tarde a ter uma conversa por Twitter com um lagarto, e ele estava a perguntar pelo Paulinho, estava a dizer, Paulinho, quem é o Paulinho? O gajo do Braga? Não estou a ver quem seja. E eu tentaria, eu não jogava com o Corona à direita, deixa o Corona no banco, ele entra depois, e é o melhor que ele tem feito. Mas eu jogava com o Paulinho precisamente para poder jogar com o Oli, e para poder... se for preciso ter mais consistência no meio-campo e ter melhor criatividade. Agora, de resto, sim. E só não jogo com Marega, Soares e Abubakar, porque o Abubakar está tão mal. Sim, mesmo impossível. Mas se não quiserem pôr o Paulinho, joguem com o Gonçalo. Encosta o Marega à direita, joga com o Gonçalo e Soares no meio da área. Vamos, que o Gonçalo conhece-os. Berto. Sim. Tu. Já assinei a tua equipa, homem. Ah, ok, pronto. Ok. Tá. Eu preferia o Corona. Ah, quero dar minutinhos àquele senhor. Acho que ele precisa. E okay, eu continuo. Vamos precisar do Corona nos jogos fora. Continuo a ter fé de que o Corona é capaz de fazer coisas magníficas. Também eu estou à espera que isso aconteça. E espero que seja. Eu também. Agora. Mas era novo quando comecei a esperar. Mas tu ainda és jovem, Sil. Sim. Sou jovem. Não no corpo, mas no índice de pornografia que tens em casa. Isso é uma criança. Vamos à nossa vida, amigos. Um abraço. Só as melhores, Bassal. Obrigado. Cuidado com os termómetros. Tchau.